Essa pessoa te esconde um segredo. Vou revelar para você o que que essa pessoa te esconde. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Eu sou o Cigano Igor. Tudo bem com vocês? Opção número 1 é o cristal verde, opção número 2 é o cristal roxo. Para você que escolheu o cristal verde, o que que essa pessoa te esconde? Bom, realmente esse ser humano te esconde alguma coisa, essa pessoa esconde que tem amor por você, que gostaria de iniciar algum tipo de relacionamento com você ou de reiniciar, tá? Essa pessoa vai te procurar. Opção 2, o cristal roxo, o que ele ou ela te esconde? Vamos ver o que que essa pessoa te esconde. Bom, essa pessoa te esconde provavelmente que gosta de alguém ainda, tá? Ou que tem alguém na vida dele ou na vida dela. Essa pessoa tem que se decidir, mas por enquanto não se decidiu, mesmo gostando de você de verdade, tá? Existe uma dificuldade para essa pessoa assumir algum tipo de relacionamento com você nesse momento. E é isso que esse ser humano te esconde hoje. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776.